dia, galera. Missão cumprida. Ingresso na mão. Agora é só esperar o próximo sábado. Oi, gente, tudo bom? Hoje eu tô aqui falando sobre a final do Souza. Então, eu tô aqui toda arrumada pra eu falar sobre isso pra vocês. Pra vocês irem pro jogo do Souza, a final, que vai ser muito bom, gente. Eu vou, então já compre uns ingressos, que vai ser muito legal, gente.